Bom dia, mais um dia do Vlogmas, vejam só, tenho aqui as migas, vieram aqui trabalhar e almoçar. Já virei o quarto outra vez, vocês vão ver, aliás, vocês já viram no último vídeo que eu virei outra vez todo o cenário de Natal, porque não estava a gostar. E cá estou eu, ontem não gravei vlog, porque... Ontem, o que aconteceu? Esqueceste de gravar vlog. Pois é. Ela, no meio do dia, disse assim, eu estava a gravar vlog. Esqueceste, entretanto. Pois é, então estava a ficar uma miséria, para não dizer outra palavra, que vocês sabem o que é que eu queria dizer, mas não vou dizer. E então ficou uma miséria. Mas é isso, malta. Se vocês estão a gostar do vlog, mas se gostam destes vídeos assim, mais vida real, não se esqueçam de deixar um like, subscrever o canal. Eu tenho que dizer isto porque Inês Rochinha disse que eu tinha que dizer sempre no início dos vídeos, porque senão vocês não iam subscrever. E estamos aqui a editar, já pedimos, vamos comer sushizinho e pronto. A Glo está a chegar agora. Não vai comer sushi, como sempre. Mas posso fazer outra vez as ondas no cabelo? Pode. Fiz ontem. Se quiseres. Olha, o teu já veio? O meu já veio aqui. O teu modelo? Ainda não encomenda, vou encomendar depois. Pensava que já tinha encomendado. Ainda não. Porque é que isto não faz? Este batom lindão é do Jeffree Star. Eu já vos digo qual é que é o número que eu não tenho aqui. Eu adorei mesmo, a fórmula é ótima, é mate, mas sem ressecar. Vocês sabem que líquidos mate são os meus favoritos. E hoje temos dois eventos muito importantes por causa do artigo 13 e da Google e cenas. Estamos empenhadas em realmente perceber em que medida é que isto nos vai afetar. E o que é que, pronto, nos tem a dizer. Porque inclusive vai ter... Há duas, nós vamos às duas. Uhum. Pronto, e na primeira foi organizado pela nossa agência que tem o malta da Google inclusive, portanto é fixe. Sim. E a segunda é mesmo organizada pelo Google. Exato, especialistas em direitos de autor, essas coisas todas. Portanto, nós estamos prontos para lutar pelos nossos direitos. Não vai haver ninguém da União Europeia? Vai. Vai? Na segunda sim, na primeira não. Estou entusiasmada para essa parte. Sim. Quero ver uhum. O que é que nos vão dizer da União Europeia, mal. Acabei de chegar a casa, está aqui o meu amorzinho. Estamos a trabalhar no nosso casamento. Ele andou um pouco adormecido porque eu não tenho tido tempo para nada e deve também não. Mas hoje estivemos a tratar do site de casamento e algumas coisinhas assim e também da festa. Diz um oi, meu amor. Olá. E entretanto, hoje vamos ter um jantar cá em casa. Vem cá a Olivia e o Daniel jantarem. Não sei se já vos tinha dito isto ou não. Eu vou cozinhar, ainda não sei muito bem o que eu vou fazer, se vou fazer um frango, umas almôndegas. Normalmente sempre que vem cá a casa alguém, eu faço um desses dois pratos que são pratos vencedores e fáceis. Então é isso, acho que ainda tenho que ir ao Pingo Doce comprar algumas coisas que faltam e depois vocês vão fazer o jantar connosco. Acabámos de chegar a casa, fomos então ao Pingo Doce e decidimos que vamos fazer almôndegas. Na verdade eu queria o frango, mas eu lembrei-me que tinha congelado o frango. E acabei por não trazer mais descongelado, por isso vai ser almôndegas. Eu acho que eu já ensinei esta receita aqui no canal. É daquelas receitas mega fáceis, que toda a gente adora e então sempre funciona. Este barulho é o David que está aqui a arrumar a cozinha. Temos um homem muito trabalhador. Vou-vos tentar colocar aqui no sítio. Vou-vos dizer então como é que é a receita. Basicamente a única coisa que vocês precisam é de carne picada. Bastam, coloquem a quantidade que precisam. Eu acho que eu vou fazer... 700 gramas, mais ou menos, porque nós tomo 4. Não sei, amor, achas que faço tudo? O que vocês têm que começar por fazer é temperar a carne ao vosso gosto. Eu gosto sempre de colocar um pouco de vinagre. Por acaso queria pôr mais vinagre, mas não havia. Deixem ver se aqui ainda dá um bocado. Depois tempero com massa de alho. Eu já uso isto há anos, é daquelas coisas que a minha mãe adora, então eu aprendi. E eu comprei esta aqui da marca do Pingo Doce e ela já tem... Ela tem sal, mas é quase nada, mas eu juro, funciona em tudo. Tudo o que eu quero na vida eu tempero, tudo o que eu cozinho na vida eu tempero com esta massa de alho. E resulta mesmo bem. Então vamos começar aqui por misturar tudo. Depois eu gosto sempre de colocar um bocadinho de pimentão moído, que é o pimentão vermelho. Eu acho que dá assim um sabor muito bom. Coloco também pimenta, eu gosto da pimenta preta, esta aqui aliás eu acho, sim, esta é só pimenta preta. Às vezes eu utilizo aquele que tem várias pimentas e também fica ótimo, mas agora vou pôr a pimenta preta. Hora de colocar sal ao vosso gosto, nós aqui em casa infelizmente gostamos muito de sal. Depois de temperada a carne, vocês só têm que adicionar uma cebola cortada aos bocadinhos, dois ovos, no caso ser 1 kg, obviamente se for 500 gramas é um ovo, e
pão ralado, vocês vão adicionando, eu não sei a quantidade, eu vou fazendo a olho e vou misturando até conseguir ver que fez a liga, sabem, da carne, para podermos então fazer as bolinhas e tornarem-se almôndegas. E agora, malta, vamos lá fazer as nossas almôndegas. Debbie, tu adoras este prato, não adoras? Estamos agora a pôr a mesa. Eu acho que eu já vos mostrei literalmente tudo da minha cozinha. Vocês já conhecem o centro de mesa, já conhecem as bases. Eu gosto muito deste tipo de mesa, assim, simples. Gosto muito destas bases, assim, de... não sei como é que isto se chama. Acho muito lindo e olhem só o meu porta-guardanapos rose gold. Faltam os copos de vinho e... o que mais? Guardanapo? Ah, os guardanapos já estão. Faltam os copos de vinho e acho que é tudo. O jantar já está servido, temos aqui as nossas almôndegas, é assim que elas ficam. O David fez aqui também um chouriço e um ramon para a entrada. E para acompanhar, eu costumo fazer sempre esta massa, e ela é uma massa alho e óleo, provavelmente toda a gente sabe fazer, que é a coisa mais simples do mundo. Mas se não souberem, deixem aí nos comentários que eu posso explicar. De qualquer das formas, é só alho, cebola, azeite, sal e colocar lá a massa e fica com um sabor ótimo. E é isso, já pedi aqui ao David para me abrir a garrafinha de vinho para já começar a beber um bocadinho, né? Uma tacinha de vinho, que é sempre bom. A Olivia está quase a chegar e agora vamos ver só rapidamente, enquanto esperamos por ela, o vídeo da Adriana Lima a dizer goodbye à Victoria's Secret. Eu adoro a Adriana Lima, ela é brasileira, caso vocês não saibam, toda a gente sabe. Mas sim, este foi o último desfile dela para a Victoria's Secret. Pois é. Cá está ela, maravilhosa. Chegou! Alô! E está a aprender a gostar de vinho tinto! Isto é um processo! Tem que ter muita calma. Eu não sou nada de vinhos, mas pronto, mas não queria que a Bárbara bebesse sozinha, já que o David também não alinha. Pois, mas o David estava a adorar este vinho, amor! Muito bom mesmo. Mas já foi o copo. Olha o meu copo vazio. Está quase. Não, ele é aquele ali de trás, está quase vazio mesmo. Pois só tem é. Uma gotinha mesmo. Agora já vai chegar o Daniel, está a subir agora. Sim! A casa não está. Daniel está a chegar porque o vídeo deles não saiu bem. E ai, isso é uma chatice. Sério, carregámos o vídeo e estava sem som. Então o Daniel foi correr no estante da casa para ver se resolvia. O que vale é que vocês não vivem muito longe. E é isso, eu já estou com o ar um bocado acabado. Sabem quando a maquilhagem começa a ser absorvida, as nossas olheiras passam a aparecer mais, tudo! Essa sou eu depois de um dia inteiro de trabalho. O Daniel está a chegar e a seguir vamos comer, gente. Nós, entretanto, a nossa comida já está um bocado fria, mas não tem problema, nós gostamos assim mesmo. Estão a ir embora! Como é que estava a jantar, malta? Estava bom. Estava uma porcaria. O quê? Este hidromel estava bem melhor. Bebemos tudo, bebemos o vinho todo, está aqui o resultado. Agora já podemos ir dormir. Já estava do soninho. Cama de bêbados. Querem ir para a vossa cama de hotel, é o que é. Temos um colchão novo, que é daqueles de hotel, assim super grosso, super confortável. Por favor, manda que eu também estou... Por acaso o nosso também é bom, mas não é assim tão bom. Ai, o nosso é ótimo, mas estávamos a precisar, a cama velha era uma porcaria. Olha, vocês estão muito queridos. Estamos. Aqui na câmara. Não, tchau! Estava a dizer que o meu vlog está uma porcaria. Eu tenho estes 2 minutos para salvar este vlog. Por favor, ajuda-me. Eu vou dizer assim, não estava à espera disto. Espera, espera, vamos fazer a tampa. Um clickbait qualquer. Pronto, é isso, olha, não sei se eu consegui salvar, mas muito obrigada. Conseguiste. Deixem like no vídeo, deixem like. Passa aí o e estamos a combinar com a viagem a 4. Mais para baixo. Amor, não estás a fumar nada de jeito. Agora já está. Bom plano, David. E estamos a combinar uma viagem a 4. Pois estamos. Fica aqui registado neste vlog. Ainda não temos destino, temos que pensar nisso. Digam aí um destino para a gente ir. É isso, comentem aí embaixo. Bom e barato. 4! E para ver se tenha morrito, se caipirinhas, qualquer coisa para nós bebermos. Mas tem que ser bom e barato, porque a pessoa está sem orçamento agora. Ah, estamos bom.